Graça e paz, meus irmãos, quero desejar a todos um bom dia e quero te convidar nesta manhã para você fazer juntamente comigo uma oração para que nós venhamos iniciar o nosso dia com os dois pés firmados na rocha, cheio de fé, cheio de alegria e cheio de esperança. E que nós não venhamos desfalecer. Eu quero convidar você nesta manhã para fazer esta oração comigo. Oremos. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, primeiramente nós te pedimos perdão dos nossos pecados, das nossas falhas, das nossas transgressões e iniquidades. E agora, Senhor, queremos te apresentar este dia chamado hoje, esta manhã poderosa que o Senhor proporcionou para nós. Livra, Senhor, nós de todo mal. Abençoa a nossa família, os nossos amigos, os nossos filhos, os nossos vizinhos. E nos dá força, Senhor, para nós vencermos a próxima etapa que vai vir, que é a tarde. E que nesta manhã o Senhor venha trazer alegria aos nossos corações. Em nome do Senhor Jesus Cristo, venha nos livrar do mal. Venha nos proteger de todo ataque sorrateiro. Nós pedimos a tua proteção. Nós pedimos o teu socorro e a tua misericórdia. Para que nós venhamos vencer a dificuldade deste dia chamado hoje, desta manhã. Você que levantou triste, você que levantou angustiado, Deus, neste momento de oração, alegra o coração deste homem, desta mulher, que esta manhã venha a ser uma manhã poderosa de alegria na vida deles, em nome de Jesus Cristo. Visita todos que necessitam do teu poder e da tua transformação, nesta manhã, Senhor, nós te pedimos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Receba esta oração e compartilhe com mais pessoas para que as vidas venham ser alcançadas. E através de orações como esta, poderosa e objetiva, e também mencionada no nome de Jesus, venham ser alcançadas e serem abençoadas. Em nome de Jesus, compartilhe, não deixe de compartilhar esta oração para que vidas também, assim como você, venham ser abençoadas, libertas e salvas. Em nome de Jesus.